Ação! Galera, estamos aqui com o meu primo, canal de diversidade cultural com o Jessé Santos. Estamos aqui, eu e meu primo Keito aqui na cidade de Codesburgo, Minas. Vamos mostrar o que para vocês hoje? Pra praça do zoológico. É o zoológico de pedra. Dos dinossauros. Os animais de pedra. Vamos lá? Vamos ver. Vamos lá, vamos mostrando aí, você vai falando o nome dos animais. Vamos começar ali, ó. Aquilo ali é o quê? Vamos ver lá. Tem um nome lá embaixo. Tem. Cidade pacata aqui, pequenininha. Sossegada. Pedra. Richel Lund, nome científico Norte. Não tem. Norte Roureiro. Charense. Charense. Isso é um nome esquisito, velho. Não, esse aqui eu nunca vi, não. Primeira vez. Também não, nunca vi esse bicho, não. Escutou esse Tamar. Tamar, né? Aquele cara lá. Aí fica aqui, ó. Cidadezinha, vou dar uma volta pra vocês. Agora ali, ali nós conhecemos, tem um elefante lá na frente. É. Esse aqui também não tem só um copo, um elefante. Qual? Aquele ali é o... Ele é um tigre de dente sábio. Qual, o tigre? Lá. Aí o outro ali é o... Vamos lá. Seguir aqui para mostrar o zoológico de pedra na cidade de Codesburgo. Esse bicho daqui é o... É um hipopótamo, não? É, né? Parece um hipopótamo. Nome científico, tô Xodó Platense. Xodó Platense. Qual que é o nome? Toxodó. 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 É o nome do caboclo, Toxodó. Alô? Aí, ó. Também não. Agora seguir aqui, pessoal. Aí tem a parte. Fica mais na parte da cidade aqui. Agora vamos ver esse daqui. Esse daqui é gigante, hein? Qual o nome? Maquinés. Note. A gente não sabe inglês, não. Também não, ó. Aí vocês que vêm aqui em Codesburgo, venham visitar também o zoológico de pedra. Ponto turístico aqui da cidade. Olha o tamanho desse.
Agora ele tem mais um. Ex-milidol. Ex-mil o quê? Ex-milidol. Ex-milodon. Ex-milodon populator. Populator. Isso aí, agora vou olhar mais o outro, tem mais. Qual que é esse daí? Vixe, cada nome que... Ô, pô, Mastondo. Mastondo. Arigi. A gente tá difícil, hein? Não sabe o inglês. Valeu. Né? Dá um detalhe pra vocês. Daí é o como? Vamos tomar. Oplo Mastondon. Nome difícil, né? Ali você pensa que é um tatu, mas já é outro nome. Qual que é esse, será? Hein? De longe é um tatu, agora de perto já é um nome mais... Aí, ó. Outro pior ainda, olha o nome. Opo... Oplo Ouro. Lou... Oplo Ouro. Povoros Eupactus. De longe é um tatu, né? Agora o nome é o nome dele. Não é? Pra mim sempre é tatu. É isso aí. É. Gostando do vídeo, deixa o like, gostou do canal, se inscreva. Pra cá não tem mais nada não, né? Sai daqui mesmo? Pô. Pra cá não tem mais nada não, né? Não, não. Aí da estação ali só tem... A estação, o que mais pra lá? Depois circular a linha de sentido do governo. Aí tem uma saída lá, vocês não viajam lá não, né? Não, mas vem vindo. Vamos daqui. Aí tem o portal, os cavalos de ferro. Ah, Seguindo na avenida. Na avenida, né? Eu já passei por aí. É. Só não entrei, né? Só não entrei pra cá. É, nos cavalos você já passou? Já. Nos cavalos de ferro. Já. A casa elefante lá você já... Já, nós já passamos lá. Então é isso aí. Não, o cavalo de ferro é pra cá. Pra sair pra comer. É, a gente vem daqui. Saindo pra comer. É. A gente vem de... Pois é, vocês passam no cavalo de ferro lá já. Não. Não, a gente vem daqui. Da lagoa. Ah, não, aí você vai retornar com os cavalos de ferro. Cavalo de ferro lá na saída. É, então a gente faz um vídeo lá também. É. Tem um cachorrinho lá, né? É. Então é isso aí, pessoal. Gostando do vídeo, deixa o like. Gostando do canal, inscreva. Forte abraço a todos. Ah, tá expresso? Aham. Sei que com Deus. Tava trabalhando nessa empresa aí, nós tava passando aqui por dentro. Agora vocês estão passando. A igreja São José, lá do lado do cavalo de ferro. Do lado, né? É. Chegou lá com a casinha. Aham. Mas nós tava passando. Eu não sei como foi que eles conseguiram pegar ali.